E estamos de volta com mais Total War Three Kingdoms. Yan Bai Huo, a sessão é ótimo, né? A ascensão do Tigre Branco. Bom, no episódio passado nós assentamos nosso império aqui, pequeno reino aqui, né? Deixa eu ver como é que a gente tá. A gente ainda é bandoleiro, já a gente vira saqueador. Mas a gente ainda é bandoleiro. Vamos precisar de 10 pontinhos pra crescer. Se vocês ouvirem ventilador, é porque o calor tá de matar na Praia da Barra. Ou vai te atolar na areia. Rio de Janeiro é foda. O negócio é o seguinte, a gente tem que avançar e destruir os turbantes amarelos aqui. Desse jeito a gente vai estar livre pra subir e destruir o Wanlang. Ou descer. Eu não tenho certeza pra onde eu vou. O Liu Yol vai provavelmente morrer. E eu vou ter que destruir o Sanse, que vai ser meu vizinho aqui. Mas antes, eu preciso de grana, não preciso? Então vamos ver aqui um negócio. Manda embora essa unidade. Talvez eu mande embora as unidades que estão aqui. Vai embora o espadachim. Pronto. Agora eu tenho uma grana mais ou menos aqui. Deixa eu ver como é que tá a questão da ordem pública. A manutenção de comitiva e tudo. Acho que tá bom, né? Os personagens ficam muito descontentes se eu cobrar caro. Então eu vou deixar aqui na metade. Eu vou ganhar menos grana, mas os caras vão ficar de boa comigo e ninguém vai debandar, ninguém vai embora da minha facção. Aqui vai ter revolta, eu vou ter que destruir os revoltosos. Eu acho que eu vou ficar aqui na guarnição, ou eu fico aqui dando espólio pros caras. Eu acho que eu vou guardar os espólios, né, pra gente poder ter mais alcance de movimento. O foda é que decai os espólios se eu ficar no relento aqui, né. Aí é complicado. Vamos vir pra cá. Vamos ficar perto aqui porque vai ter uma revolta. Eu vou passar o turno, vamos lá. Pacto de não agressão com o Huan Shi. Cara, ele é parceiro do Liu Yao, não é? Ele vai me dar um dinheiro. Cara, não, eu vou rejeitar. Aê, Lu Bu declarou guerra contra um aleatório. Revoltaram, obviamente. Aê, Yuan Shu contra a bandida lá em cima. Zhang Yan declarou guerra contra o Cao Cao. Maluco! O jovem imperador atinge a maioridade. Ok. A gente já tá tendo os eventos importantes rolando aqui. Beleza. Deixa eu ver aqui. A revolta aconteceu, como a gente tinha previsto. A ordem pública melhorou, porque normalmente quando tem revolta, não tem muito o que os caras façam aqui. A ordem pública sempre sobe. O Sanse tá vindo com um exército gigantesco aqui pra tomar as terras do cara. Esse cara tá ferrado, galera. Eu só tenho que dizer... Eu vou dizer uma coisa. Esse cara tá ferrado. Deixa eu fazer meu porto de pesca aqui. Aqui em Poyang eu não vou fazer nada. Aqui na Jian. Eu não sei se eu tenho grana, mas vamos ver. Eu acho que eu vou ter que dar upgrade na cidade depois pra melhorar as coisas. Vamos acabar com essa revolta aqui. Vamos humilhar os nossos inimigos aqui. Vitória incontestável. Eu quero muito lutar. Mas não precisa, né? Vai ser besteira lutar. Vai ser uma perda de tempo. Beleza, acabamos com a revolta dos caras. Se eu executar, eu ganho um acadêmico. Mano, um acadêmico é muito bom. Experiência pra toda facção, se for herdeiro ou líder. GG. Eu vou pegar espólios pra gente poder andar pelo território inimigo. O acadêmico, acho que eu vou colocar aqui no irmão, né? Deixa eu ver um negócio. Qual você tá usando aí, doido? Agora sim, acadêmico. Por ser herdeiro da facção, ele vai ter um acadêmico agora pra ajudar. O negócio é o seguinte, eu posso colocar administrações agora. Esse cara aqui, pra não me odiar, eu posso dar um cargo pra ele. Ele como general, ele vai ficar mais feliz.
Mas vamos ver um negócio aqui. Esse cara aqui... Menos 5 de ordem pública, acho que é ruim, né? Deixa eu ver. Custo de recrutamento pra toda a facção, isso é bom. Tem uns caras que o salário vai ficar muito alto. Eu vou colocar esse cara aqui, que o pessoal gosta mais, o cara que tá comigo. Esse outro maluco aqui, eu vou colocar ele numa superintendência. Acho que eu não vou colocar em lugar nenhum por enquanto. Porque ele não é bom o suficiente pra gente colocar ele em algum canto. Vamos ver. Dá pra chegar por aqui só por baixo, mano. Complicado, galera. Vai levar 1, 2, 3 turnos? Tá bom. Aqui em cima... Eu acho que já tá na hora de mover esse cara aqui lá pra cima, né? O foda é que eu tô com aquele debuff escroto aqui, né? Nesse exército aqui. Vamos ver se eu posso fazer uns tratados interessantes aqui. Essa mulher aqui, ela tem pacto de não agressão comigo. Ela tá fazendo um acordo com o Império Han. Será que eu consigo fazer ela desistir do trade dela? Comércio de comida. Rapaz, tá difícil aqui a questão de decidir pra onde é que eu vou. O Sansê é meu inimigo, eu tenho que destruí-lo, não adianta. Acho que eu não vou fazer acordo com ninguém, é todo mundo fraco. É todo mundo muito fraco, não tem nenhum acordo rápido. Opa, trade! Trade, maluco. Huan Chi, aqui embaixo, ótimo. Ótimo. Perfeito. Casamento, não tem. Ele não tem filha. Vassalo... Guerra, emitir ultimato, pacto de não agressão. Rapaz, vamos tirar uma grana dele. Solicitar pagamento dele. Quer fazer trade? Me pague! Mano, eu vou limpar ele. Eu vou limpar ele de grana. Nossa, você tá muito ferrado, cara. GG. Runisoya. Ok, consertamos nossa economia. Nossa economia tava um pouco quebrada, a gente acabou consertando ela. Vamos ver o que eu posso fazer aqui. Talvez eu já deva poder dar aquele upgrade aqui, né? Menos ordem pública, mais comida. Eu não preciso de comida, já tô com bastante comida. Vamos lá. Vamos dar um upgrade na cidade. A ordem pública vai melhorar. Vamos passar o turno. Olha o cara querendo que eu seja vassalo, Sal Sal. Nem ferrando. Ok. Nada de muito... Olha só, 6 ensinamentos secretos. Maluco. Isso é muito útil. Simbora. Olha só, os turbantes estão crescendo, galera. Eles estão colonizando as terras que a gente vai pegar. Essas terras aqui embaixo a gente vai pegar deles. Era justamente o que eu queria que eles fizessem. Com os turbantes expandindo aqui pra baixo, a gente rouba as terras deles. Perfeito, maluco. Nossa, tá tudo dando tão certo. Tem alguma coisa errada, vai faltar luz. O arco, perspicácia, mais renda de comércio. Talvez eu deva utilizar renda de indústria, né? Pronto, esse cara aqui é melhor. Esse mestre da forja é melhor. Comerciante, ele é até bom. Quem é primeiro-ministro? Deixa eu ver. Mestre, primeiro-ministro, braço direito. Ué, não tem primeiro-ministro? Só tem subordinado? Acho que eu já posso colocar um cara pra liderar um assentamento, né? Não vou colocar, não. Até eu encontrar alguém bom, eu não vou colocar ninguém ali naquele assentamento que precisa de liderança. Aqui a ordem pública tá meio ruinzinha, né? Produção de comida... Produção de alimento eu não preciso. Prestígio. Ordem pública é importante, né? Mas o que, que mais da ordem pública aqui? O que, que tá tirando? Apoio da facção? Apoio da facção é fácil de consertar. Beleza, vamos lá. Passa o turno de novo. Liu Biao quer cooperação? Não. Shenshan. Zai Hui. O cara quer autonomia do Liu Yao agora?
Ah lá, mano, os vassalos do Liu Yao, galera, estão todos contra ele. Tecnicamente falando. Eventualmente eu vou matar todos os vassalos desse cara. Deixa eu ver um negócio aqui. Huanxi. Deixa eu ver o Liu Yao. Pera, Liu Yao. Cadê seus vassalos? Ah, ele ainda tem os vassalos dele aqui. Mas eu vou acabar com ele eventualmente. Com esses vassalos aqui. Seguinte. Esse Wan Lang tá atrapalhando. Eu vou tomar aqui pra mim. Esse povoado é meu. Eu não vou espoliar. Eu não preciso de grana. Eu tô bem de grana. Eu vou só ocupar. Pronto. Tem um outro exército dos turbantes amarelos gigante ali. Tem esse aqui. A gente vai peitar os dois. Com cuidado, é claro, pra não se ferrar. Olha só. Acampamento de bandoleiros. Mina de sal. Maluco. Renda de criminalidade. Renda da indústria. Vamos buildar aqui uma parada legal. Esse cara tá puto porque ele não recebe aumento. Olha. Fica de boa aí, doido. Talvez eu deva colocar ele numa posição prestigiada aqui, né? É esse aqui que tá puto, né? Esse personagem tá como procurador? Deixa eu fazer o seguinte. Então, meu amigo, você sai de procurador. Você não é mais procurador. Você sai, você vai virar um ministro depois. Melhor coisa que a gente faz. No próximo turno a gente coloca ele como ministro. E o negócio é o seguinte. Cadê meu exército aqui? Eu vou tirar... Por que esse cara não recupera vida, mano? Tem um debuff nele. Logística impedida. Zoado, cara. Vem pra cá. Eu vou mandar ele lá pra cima. Lá eu vou montar um exército bom. E eu vou destruir as terras do Wan Lang com um exército mais fraquinho aqui. Esse cara aqui eu não sei o que fazer pra agradar ele, não. Deixa eu ver. O contentamento dele tá uma merda. Emboscada? Não, mas esse cara não tá liderando o exército. É, o mais fraquinho aqui tá liderando o exército. Ele precisa de uma parada pra contentamento. Deixa eu ver. É, não tem o que fazer, não. Não tem o que fazer. Vamos só passar o turno e rezar pra dar tudo certo. Yuan Shu, que é um contrato mercenário contra... Zerong? Lá em cima, velho. Eu até aceito o contrato mercenário, mas não agora. Ok, é o seguinte. Eu acho que já tá na hora de começar uns contratos de mercenário, né? Quem é que tá em guerra com os turbantes amarelos? Vamos ver aqui. Negociar com o Wan Lang... Contra os turbantes amarelos. Eu acho que eu consigo... Conseguir um contrato aqui. Comércio e guerra. Oferecer assistência mercenária ao Wan Lang contra os turbantes amarelos. GG, ele aceita. Mas eu vou tirar um dinheirinho dele. Me dá um dinheirinho aí, doido. Desse jeito eu destruo dois coelhos com uma cajadada só, maluco. Eu destruo os turbantes, ganho grana. Destruo os turbantes amarelos, ganho dinheiro e depois destruo ele. Ah lá. Derrote um exército dos turbantes amarelos. GG. Missão emitida. O negócio é o seguinte, eu posso vir pra cá, derrotar essa mulher aqui. Que já está aqui. Acho que eu vou até fazer isso. Ou não dá pra chegar até ela? Dá. Perfeito, vitória incontestável. Vamos lutar porque eu não quero perder ninguém. Olha a nossa unidade aqui, cara. Guerreiros do Tigre Branco, olha isso. Olha o porretão dos caras, mano. Maluco. Seguinte, vem você pra cá. Vem você pra cá, vamos liderar o exército. Faz o grupo aqui. Tranca.
E vamos lá. Vamos com eles aqui. Vamos pra cá. Cavalaria, vem pra cá. Vamos ativar aqui o arco com os dois aqui. Eu vou desativar o modo de ataque. Esse aqui tá sem arco, né? Vai, luta lá, Yanhu. Nosso irmão vai duelar com a mulher ali. Porradaria, vai comer. Toma! Eu não vou duelar com a outra, não. Bandido não tem honra, doido. Vocês vão tomar flechada agora. Nossa, veneno. O ângulo não foi bom. Eu vim pra cá. Enquanto isso, a gente tá indo pra lá. Vamos vir pra cá com a cavalaria, que a gente vai esmagar os caras pelas costas. Enquanto o nosso irmão tá duelando aqui. Vença o duelo, irmão! Os turbantes são fichinha, né? Já botamos um pra correr. Estamos metendo flechada ali. Ah lá, mano. O cara tá matando todo mundo na flechada. É ridículo. E tá no very hard, hein, galera. Antes que vocês reclamem que eu tenho que jogar no legendary. Tá no very hard, mano. Eu não vou atacar. Não vou... Vou meter flechada aqui no meio. Vai pegar em todo mundo ali. Cadê o duelo? Flechada tá voando ali em todo mundo. Mata logo ela, cara. Que demora. Os caras estão indo aqui. Cavalaria. Nossa, de charge, maluco. Boa, Yuan venceu o duelo. GG. Acabou aqui. É só botar a cavalaria. Nossa, a cavalaria humilhou os caras aqui, doido. Cavalaria botou todo mundo pra correr aqui. Acabou. Vou duelar com essa mulher aqui. Só pra acabar com ela. Vai ser rápido. Bota os cavalos pra matar todo mundo que tá fugindo aqui. Você aqui. Você aqui. Só pra farmar kill. Olha os caras correndo. Puto com a lança na mão. Olha esse duelo, que rápido que vai ser. Tadinha, mano. Uma camponesa com a vara na mão. Você tá morta, querida. Adeus. Opa. Aí. Falta pouquinho. Morreu. Adeus, querida. Acabamos com os turbantes amarelos. Não vou nem caçar. Tchau. Adiós, querida. Joga um cadáver na água. Ganhei bastante grana aqui, né? Fama e fortuna por ter derrotado um exército do inimigo, né? Ela tem... Olha isso. Olha esse item dela, que bom. Morre. Eu tô com uns espólios bem altos. Vou pegar resgate. Não morreram ainda, ela correu. Beleza, completei um contrato de mercenário. Ganhei bastante dinheiro. Nossa, o cara ficou puto, o meu aliado. Beleza, maluco. Cara, deu tudo certo aqui. Vamos colocar uns pontinhos no cara aqui.
Você com a cavalaria é mais velocidade. É a melhor coisa que eu posso fazer. O negócio é o seguinte agora. A gente tem que voltar. A gente tem que... Nossa, olha isso, cara. Olha o caminho que a gente faz agora. Por que eu não consigo passar por aqui? Ah, tem alguém no caminho. Tá bom. É ela no caminho. Aí, entrei. Pronto. GG. Andei com o que faltava de movimentação. O negócio é o seguinte. Esse cara aqui precisa de um emprego. Senão ele vai pirar aqui. Vamos lá. Pronto, Zoubo agora vai ser administrador de Jian Setentrional. Ótimo. Agora eu não vou mais ter problema com esse cara pedindo cargo. Pronto. Consertei o problema da facção de pessoa querendo desertar. Cadê o meu caro sabotado aqui? Esse cara sabotado é um das piores merdas que tem aqui, né? A logística fica toda ferrada com ele sabotado. Eu vou só mover ele rápido lá pra cima e rezar pra conseguir o que eu preciso fazer. Eu tenho que desenvolver esse porto de pesca aqui pra eu ter mais renda, capacidade. Deixa eu pensar. Eu já desenvolvi a cidade pra uma vila? Uma cidade pequena? Acho que não. Cara, tem que pensar. Eu vou desenvolver esse porto aqui, na moral. Se eu não desenvolver o porto, eu não vou ter comida nem pra desenvolver o restante das cidades, né? Deixa eu ver aqui um negócio. Tratados. Coalizão. Não tem ninguém querendo fazer coalizão comigo. Será que o Lu Yao vai querer? Deixa eu ver. Negociar acordo. Será que se eu entregar item pra ele? Toma isso aqui. Toma isso aqui. Quase, hein? Quase. Deixa eu ver. Ele precisa de comida, né? Deixa eu ver. Não tem como entregar comida porque a gente já tá trocando comida. Ah, mano. Não tem como. Troca de auxiliares. Seguidores. Deixa eu dar esse cara aqui pra eles, comerciante. Quase, maluco. Ele quer um território pra ele. Ele quer esse porto de pesca aqui pra ele. É a única maneira dele virar meu aliado. Olha, eu posso dar esse porto de pesca aqui pra ele. Nossa, ele quer uma quantidade de dinheiro também. Ah, eles oferecem dinheiro em troca de um território. Olha. Pera aí. Eu de fato... Não, eu preciso desse porto aqui, o Liu Yao. Não vai rolar. Deixa eu ver aqui. Formar coalizão. Vamos tentar de novo. Eu não vou poder fazer o que ele quer. Deixa eu ver aqui. Eu vou te dar essas armas aqui pra você, que eu não vou precisar. Eu vou te entregar alguns acessórios pra você aqui, esse leque. Vou te entregar também isso aqui de emboscada. E você aceita a coalizão? Vamos lá. Pronto. GG. Agora nós temos um aliado que faz uma barreira. E a gente tem uma confederação aqui. A gente tem um elo do tigre aqui. Se a gente conseguir mais um cara pra nossa coalizão, a gente ganha mais recursos aqui. Beleza, esse cara é nosso aliado, então. Liu Yao precisa ser protegido pra gente ter um reino próspero. Pra gente poder ter uns tratados diplomáticos que funcionem agora. Vamos passar. Olha isso. O Wan Lang atacou a mulher ali. Eu posso participar da batalha? Ou eu posso deixar ele lutar sozinho? Eu não tenho como recuar. Eu vou delegar, vai. Ele vai matar ela. Caramba, violência! Ele acabou com os turbantes. Eu poderia acabar com ele aqui, mas eu não vou fazer isso agora, não. Eles vão voltar pra casa e eu vou continuar minha expansão, provavelmente. Olha isso, mano. Aumentou um pontinho aqui. Elo de tigres brancos. Relatório. Ganhou um boizinho. Nível de personagem subiu. Estrutura. Tá tudo dando certo na nossa coalizão aqui.
Essa mulher upou de nível, que é a esposa do meu irmão. Ela vai ter mais um ponto de administração. Pronto, vou continuar pegando a linha que eu tava pegando pro Yan Bai Hu. Só que eu vou estar pegando... Não sei se recuo tático é uma coisa boa. Eu posso usar como uma parada de defesa, mas não sei se é uma coisa boa, sinceramente. Velocidade, evasão... É pra correr, não é? Chance de evitar uma emboscada, zelo... Eu acho que eu vou ir direto pra espreitar, galera. Vamos lá. Eu vou ir direto pra espreitador, que é aquela habilidade ali. E vamos vir direto pra cá também. Vamos rushar a nossa vinda pra esse lado aqui. Esse cara aqui... Cara, falta dois turnos pra ele conseguir a reposição dele. Acho que eu vou já botar pra andar normal aqui. Ele tá com a reposição negada, né? Deixa eu ver. Dois. Acho que eu vou dar upgrade nessa cidade aqui. Pra gente poder ter uma cidade desenvolvida aqui na parte de cima. A Jian Setentrional tá com a ordem pública ruim, mas ela tá subindo. Eu não sei o que fazer aqui. Acho que eu vou só deixar do jeito que tá por causa do esconderijo de bandido, né? É isso que tá fazendo a ordem pública ir embora, mas... Sei lá, a gente vai resolver esse problema conforme o tempo vai passando. Cadê? Não tem mais trade. Oferecer subserviência, acesso militar. Não tem mais como chamar ninguém pra coalizão. Vamos lá. Aê! A Zhenjiang agora declarou guerra contra os turbantes. Desenvolvimento... Ah lá, mano. Tem muita coisa rolando aqui de bom aqui. Agricultor! Quem é que eu posso usar? Acho que ela... Nem ela e nem o Zobo tem um agricultor equipado. Deixa eu ver. Construtor... Não, deixa o construtor nela. O Zobo... Pega o agricultor pra você. Pronto. Só assim, superintendência administrativa agora, ela gera mais comida. Caramba, que coisa maneira. Aê, voltamos, galera. Voltamos a conseguir... A conseguir os negócios pra gente avançar aqui. Seguinte, eu já tenho dois crossbows, que é mais do que suficiente. Eu preciso de unidades capazes de peitar os caras ali. Bando de machado... Acho que eu vou pegar guerreiro bandoleiro, mano. Eu sou bandido. Eu tenho que ter bandidos no meu exército. Vamos conseguir uma grana aqui em cima. Deixa eu ver. Não adianta colocar... Olha isso, cara. Maluco, vou peitar três exércitos dos caras no próximo turno. Nossa, eu tô ansioso, doido. Deixa eu ver se eu consigo fazer um acordo aqui com alguém. Eu tenho bastante comida. Alguém aqui do lado. Império Han. O Império Han tem 15 de comida. Tem que ser alguém pobre. Esse cara aqui é pobre. Mas eu não consigo negociar com ele. Ele tá muito longe. Deixa eu ver. Esse maluco aqui tá muito longe também. Porra. Não, tratado rápido não, né? Mas negociar dá aqui. Pronto. Ele tá com menos dois. Maluco. Eu vou oferecer comida pra você. Vou oferecer, sei lá. Três de comida pra você. Você me dá grana. Solicitar... Uai. Ele não tem dinheiro, cara. O maluco é pobre. Liu Biao. Liu Biao. Comércio aí, ó, de comida. Oferecer comida pra você. Três de comida. E me dá uma grana aí. Eu preciso de dinheiro agora, maluco. Agora. Preciso de uma grana pra recrutar um exército bonitinho. Maluco? Ele entendeu. Ele entendeu. Pronto. Deixa eu ver se eu consigo fazer mais comércio aqui. Quem é esse cara aqui? Esse tal de Xu Zhao. Onde esse cara tá que eu não consigo ver? Esse reino dele. Estranho, né? Liu Yao. Liu Yao, mais dois turnos. Esse aqui embaixo já tá tranquilo. Xu Zhao tem zero de comida. Vamos lá. Oferecer comércio de alimento. Acho que eu vou... Dá dois de comida pra ele, eu quero grana. Caramba, eu vou ficar muito rico, velho. Eu vou montar um exército só de bandoleiro com aquele... Com aquele comandante ali em cima. GG. Perfeito. Perfeito. Perfecto. Cadê você, maluco?
Ó, já recruta mais um bandoleiro aqui. Esses arqueiros eu não vou usar. Eles são muito ruinzinhos. Eu vou usar essa gangue de bandoleiro. Pronto, fiz um exército basicão aqui. Esse exército basicão vai servir bastante. Deixa eu ver aqui. Alíquota tributária, mais moral. Vamos aumentar um pouquinho. E o negócio é o seguinte, o que, que a gente pesquisa agora? Eu tava pesquisando crossbow, não tava? Eu tinha pego isso aqui. Aí tem esse lanceiro merda, tem essa cavalaria ruim. Esse lanceiro é ruim, aquele ali é bom. Ah, esse lanceiro com escudo é bom, mas eu vou precisar pegar esse espadachim aqui. E talvez seja uma... Mais 4 de contentamento, acho que isso é bom. Putz, mas eu vou ter que descer e pegar menos corrupção. Vamos pegar esse aqui, vai. Que aí depois eu subo aqui e venho pra cá. Pegar o lanceiro com escudo aqui. Guarda-lanceiro. Esse guarda-lanceiro vai ser muito útil no endgame. Como vocês conhecem, o guarda-lanceiro é roubadão. Dá espólio pro grupo aqui, não vai rolar. Eu vou só ficar tranquilo aqui de boa na fronteira do maluco aqui. Enquanto... Eu vou entrar aqui. Pronto, enquanto eu me recupero, eu vou ficar tranquilo aqui. Vamos lá. Vamos passar o turno que a gente vai peitar 3 malucos no próximo turno. Ou tem grana? Tem grana pra melhorar as coisas aqui? Tem grana pra melhorar aqui. Renda de criminalidade. Taxa de pesquisa. População. Ordem pública. Espólio. Crescimento. Menos custo de mobilização. Cara, reposição. Vou fazer mercado negro. Mercado negro é dinheiro. Foi mal, não vou poder fazer outra coisa que não mercado negro. Cara, olha que ridículo. É o seguinte, ah lá, nasceu uma criança. Caramba. Minha família tá crescendo. É o seguinte, essas tropas aqui estão sofrendo desgaste, mas acho que já elas recuperam-se. Esse desgaste é por causa do... É por causa da falta de espólios que a gente tem. Não tem muito o que fazer, não. Nasceu um nobre, galera. Olha, uma armadura. Revolta iminente. Tá, vou ter que mandar esse cara pra cá, pra baixo, né? Não tem o que fazer. Eu tô ferrado aqui, maluco. Olha isso. A gente tá sem espólio. A gente vai ter que tomar as outras regiões. Por que que nossa grana diminuiu? O que que aconteceu? O que que aconteceu com a nossa grana, mano? Com a nossa economia? Por que que ela foi embora? Cadê nossos acordos? Ah, por causa do exército ali, né? Beleza. Mas vamos lá. Esse cara desceu aqui pra caçar esse maluco aqui. Eu não vou me preocupar com ele agora, não. Vamos invadir aqui, é nosso. E eu vou espoliar tudo e a grana vai voltar. Derrota acirrada? Eu duvido que isso aqui vai ser uma derrota acirrada. Vamos lá. Vamos pegar aqui uma armadura decente pra esse maluco aqui, que a gente ganhou uma. Ou essa dele é melhor, hein? Deixa eu ver aqui, ó. Bônus de investida, rapaz. Grilo barulhento. Grilo barulhento é melhor pra você. Porque... É investida pura que a gente ganha. É bem melhor. Eu acho que alguém sabotou nossa facção. Por isso que a gente tá prejudicado aqui. Vamos lá. Vamos lutar. Salva rápido pra não dar merda. Eles têm um exército de camponeses sem armadura nenhuma. Bastante lanceiro... Uns espadachins mais ou menos. Eu vou estar mirando neles com as flechas. Vamos lá. Aê! Seguinte, como nós vamos fazer isso aqui? Nós temos que ter uma força principal que vai pela frente. Deixa eu ver aqui. Esses caras aqui. Deixa eu separar aqui. Vamos separar bonitinho aqui, galera. Esse cara aqui não vai por aqui, não. Esse cara aqui eu vou mandar por aqui. A gente tem que separar os exércitos aqui, né?
Beleza? Fica aqui no canto tranquilo, na tua. Eu não tenho arqueiros. Isso é uma coisa ruim. Bandoleiro, bandido tem que ter arqueiro. Pra ajudar, né? Vamos lá. Aqui tem esses malucos aqui. Por que que eles se dividem tão mal? Agora tá certo. Eles têm uma formação que parece estar solta, né? Acho que é porque eles são bandidos, sei lá. Bom, vamos lá. Eu vou estar levando um de cada aqui. Com esses destacamentos aqui, né? Cadê o outro maluco aqui? Você vem pra cá. Você vem pra cá. E vocês três vão vir por esse canto aqui. Esse canto aqui atrás. E a gente vai tomar a cidade lá dentro. Com esses caras aqui. Se movam assim. Eu vou estar dividindo bonitinho aqui, porque eu não quero fracassar nessa missão não, cara. Eu não quero perder milhares de soldados aqui não. Sai fora. Vamos lá. Grupo. Grupo também. E vamos lá. Eu tenho que meter flechada nos outros aqui. Mira lá na frente com arco. Ele vai dar tiro normal. Beleza, tá pegando lá atrás. Eu acho que eu consigo atacar aqui com esses caras aqui. Vamos lá. Não tem lanceiro aqui. Ótimo. Vamos lá, vamos vir pra cima aqui. Ataque aqui. Tem como duelar com esse maluco aqui? Pronto, duela com o maluco ali. Enquanto a gente tá chegando. Os caras estão chegando de ambos os lados aqui, vamos ver. Nossa, a cavalaria trombou bonito aqui. Beleza. Eu perdi bastante vida no processo. Eu vou passar aqui, eu vou tomar o centro da cidade. É o jeito. Se eu tomar o centro da cidade dos caras... Putz, cavalaria toda morreu. Parece que a gente tomou o centro da cidade aqui. Se eles não fizerem nada aqui, é nós. Tô tomando aqui o centro da cidade. Pô, esses caras não entraram não, velho. Olha isso. Entra aqui, desgraça. Queimamos a torre. Vamos atirar ali. Beleza, isso afeta a moral dos caras. Quando a gente acerta eles assim. Vou atacar aqueles caras ali. Estamos ganhando o duelo. Mata ele. Morreu. Porra, não morreu ainda não, velho. Morreu. Quebrou o pescoço do cara. Boa, estamos vencendo aqui. Vamos perder bastante soldado? Vamos. Mas estamos ganhando. Bandido tem um negócio que é negativo, né? Eles tacam fogo na cidade.
Ataca aqui. Diminui o moral geral. Beleza, eles vão fugir. Cara, a gente tá apanhando, mas a gente tá ganhando. É impressionante. Vou curar o meu irmão. Boa, curei meu irmão aqui. Enquanto isso, eu vou vindo pra cima aqui. Atira aqui nos malucos. Mete tiro, doido. Perfeito, cara. Ninguém quer duelar comigo. Eu vou matar essas mulheres aqui. Ganhamos aqui a batalha. Esse general aqui deu uma surra nos caras, né? Acho que eu vou é dar a volta com ele aqui. Senão eu tô ferrado. Deixa eu vir pra cá. Esses machadeiros aqui deram uma surra ali nos caras ali. A gente tem que dar a volta. Terminar de matar os caras aqui. As lideranças estão indo embora. A gente vai derrubar esses caras aqui e vai acabar. Vai lá pra cima todo mundo. Eu acho que... Será que a perda de tempo ficar aqui? Eu vou... Deixa embora, vai. Vaza. Ataca por aqui. Tá todo mundo bufado com a morte do inimigo, né? Ah, deu merda aqui. Os caras já recuaram já. É perda de tempo brigar aqui. Vou embora, vou embora. Sai daqui pra não tomar flechada e morrer. Vocês aqui estão ganhando. Subam ali. Só sobrou isso aqui pra gente lutar mesmo. Vamos mirar lá atrás. Essa skill do Yan Baihu tá salvando a gente, ó. Vai lá, maluco. Charja. Pronto, botei geral pra fugir aqui, já era. Vamos vir por esse lado aqui. Vamos tomar essa torre aqui. Vamos acabar com esses caras aqui. Tomara que eu não caia do cavalo, mano. Aê, pronto. Como eu tomei a praça principal, meio que acabou pra eles aqui. Vou tomar essa torre aqui. Os que sobraram aqui vão tudo morrer. Vou pegar esse maluco aqui, maluco. Vai morrer. Caraca, o cara derrubando a mulher. Vai te matar. Porrada na fuça. Para de bater no pau. Para de bater no pau, cara. Mata. Nossa, o cara não morre, velho. Matou? Matou. Perfeito, vamos lá. A mulher entrou em rage porque o marido morreu. Aconteceu aquilo que a gente não queria. Boa, matamos os lanceiros camponeses. Vamos ficar aqui formalizando aqui uma resistência aqui. Putz, esse cara tá morrendo. Ei. O cara tá tomando uma flechada na fuça aqui e tá morrendo. Vamos lá. Essa mulher encheu a vida inteira, é impressão minha, cara. Por causa do parente dela que morreu, ela encheu a vida inteira. Vamos lá, vamos charjar.
Eu quero que aqueles caras ali fujam. Essa mulher tá muito forte por causa da morte do marido dela, sei lá. Vou botar pra fugir geral aqui. Aê! Vou matar os arqueiros ali. Fica longe dos lanceiros. Longe. Ela quer duelar agora? Vou duelar com ela, com meu irmão. Vamos lá. Agora vai acabar. No que ela morrer, acaba. Aqui já era. Maluco, que combate foda. Então, por isso que... Por isso que eu botei no Very Hard, galera. Pra gente ter uns combates maneiros desse. O cara lá tá quase fugindo. Vou mandar ele vir pra cá. Ou eu vou mandar ele embora. Deixa eu... Toma essa torre aqui pra você, pra você não ir embora. Mata tudo aqui. A melhor estratégia que a gente fez ali foi tomar a praça principal deles ali. Senão eles tinham ganho, senão eles tinham ganho da gente. Será que eu perdi esse duelo? Acho que eu não perdi esse duelo, não. Vamos lá. Eu acho que eu não perco esse duelo, cara. Se eu perder, meu irmãozinho fica ferido. Não, não vou interromper não, mano. Você tem que ganhar, brother. Não tô acreditando, cara. Não, mano. Luta até morrer, então, cara. Eu acho que se meu irmão perder, eu fico puto e mato ela. Tem essa possibilidade. Tá bom, foge. Foge. Não tem problema em fugir do duelo. Agora mata ela. Tá aqui, aqui tem que ser covarde. A gente é bandido, cara. Boa, vencemos. É nosso. Acabamos com os turbantes amarelos aqui. Matamos a desgraçada aqui. E é isso, mano. Vitória pírrica, mas valeu a pena, porque a gente dizimou os inimigos da região. Ok. Nós só perdemos as nossas unidades que... Nossas unidades que mais mataram foram as que a gente precisa repor, né? Guerreiros restantes de Yue... Caramba, mano, a gente deu uma surra. Olha o tanto de fama. Eu posso presentear pro cara isso aqui. Ou eu posso espoliar e ocupar. Que é o melhor que eu posso fazer aqui. Eu não vou presentear pra ele, não. Eu vou acabar com ele depois. Pronto, acabou a facção. Caramba, olha as armaduras, cara. Couro nobre. Meu irmão. Morreu todo mundo. Que humilhação. Conserta aqui. Faz uma pequena vila. Maluco. Valeu super a pena isso aqui. Que passiva é essa? Evasão, flechas venenosas. Mas minha comitiva não tem arqueiro pra ter flecha venenosa. Fazer o quê? Eu vou pegar aqui em cima. Vamos pegar a malícia. Malícia faz ele poder emboscar. Como é que ele tá feliz, mano? Caramba. Bom, galera, acho que eu vou encerrar por aqui. No próximo episódio, a gente vai ter que decidir como que fica essa cidade aqui. Com esse exército aqui que não consegue repor. Porque tá todo ferrado. Talvez eu deva reconvocar essa comitiva. Acho que eu vou fazer isso, vai. Pronto, reconvoca a comitiva. E faz uma nova comitiva aqui. Ou não. E a ordem pública melhorou. Que estranho. Bom, depois eu planejo no próximo episódio o nosso ataque contra o Wanlang. E o que sobrou dos turbantes amarelos aqui nessa praia aqui. Obrigado por terem assistido e... Fui!